Então, meu nome é Viziane e o dela é Bárbara. Eu da Bárbara e meu nome é Viziane. Você é uma Viziane! Enfim. É, mas uma entrevista é uma menina muito legal. O nome dela é Ingrid. Ela está aqui. Junto com a nossa presença, tá? E agora, essa aqui é... Agora nós vamos fazer algumas perguntas. Nós vamos fazer umas perguntas para as pessoas do nosso programa. Faz uma pergunta, vamos. Eu sou a Ingrid. Senta aqui. Você. Vai. Senta pra cá. Abaixa um pouco. Ai, ó, o nome dela é Ingrid. E essa aqui em cima é a Francine. A Francine, a Jade. Aquela ali é Jade. Aquela dali é Jade. E a Maria Clara. Aquela ali é Maria Clara. Esse aqui é... Enfim, voltando tchau. Pra gente. Ela bebeu também! Então, vamos continuar com a nossa entrevista da... Junto com a Ingrid. Ingrid! Qual é o programa que você gosta? Programa de TV. Olha, esse aqui é o Gabriel. Olha você. É, a turminha da bagunça. Terminando a nossa reportagem. Vamos falar um pouco sobre as pessoas. Isso aqui é a Jennifer. Ela tem 10 anos. 11. 11 anos. Isso aqui é a Gisele. Ela tem 13 anos. Eu sou a Bárbara e tenho 11 anos. E tem algumas pessoas aqui que são muito idiotas, que ficam muito, ficam fazendo coisas muito idiotas. Para, Ingrid, porra! Fazendo coisas muito idiotas. Não, pode fazer para, muito bocó. Para aqui, coloca. Sério, para. Esse coloca aqui é o Gabriel, o nosso repórter. Celular. Vamos para a Americana. Agora vamos divulgar o nosso projeto que nós estamos fazendo. Esse aqui é o... Porra, esse aqui é a percussão. Esse aqui é a oficina de percussão. Nós estamos fazendo aqui na Arroja de Botão. Ó, eu vou dar pra vocês, tá? A aula de percussão. Isso. Eu também. Oficina infantil de percussão. Eu sou a única responsável. Peraí, Jennifer. Sai, Thiago. Oficina no ritmo da fofoca. Para! Bora aí. No ritmo da fofoca. Vou fazer ele de manhã. Bom. É muito importante. Conta com a sua participação. É muito importante pra gente vocês participarem das nossas oficinas, que nós temos muitas oficinas para contando com também o Jequitibá Rei, que nós estamos fazendo. Estamos fazendo uma reportagem assim, com a árvore que conversa, é o Jequitibá Rei. E esse aqui é a Gisele pra propaganda. Ai, gente, é muito bom. Peraí, deixa eu fazer um fim maneiro. Tchau!